Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Hoje eu vim trazer um flan de leite ninho nas forminhas tipo pudinzinho. E pense uma receita que ficou uma gracinha, pessoal. Eu vou deixar na sua opção finalizar a sua mesa do jeito que você achar melhor. Eu preparei a minha aqui e já comi ela mesmo assim, sem cobertura, sem nada. Porque eu queria um flan de ninho bem básico, né? Você pode finalizar com calda, geleias, ganaches, raspa de chocolate, frutas, com o que você quiser aí, tá bom? Fica incrível mesmo essa receita, é facinho de fazer, não fica enjoativo, é aquele tipo de receita que todo mundo ama. E rendeu bastante, hein? Me rendeu 9 unidades. 9 potinhos desse daqui, que é de potinho de 200ml. Então me rendeu 9 potinhos desse daqui. E fica uma gracinha, tipo um mini pudinzinho de leite ninho, sabe? Pudinzinho de geladeira, que não precisa levar ao fogo. Então é sucesso. Espero que gostem dessa dica, dessa novidade aí. E já vem comprar essa dica comigo. Bom, pessoal, aqui eu tenho cerca de 5 colheres de sopa de leite em pó. Aqui eu tenho 200ml de leite integral. Meia caixinha de leite condensado. Meia caixinha de creme de leite e uma gelatina incolor de 12 gramas hidratada. Aqui eu vou utilizar esses potinhos aqui, ó, que são esses potinhos próprios para pudinzinhos, tá? Eu vou fazer aqui esse nosso flanzinho aqui dentro, ele vai ficar um flanzinho branquinho, bem legal mesmo. Então aqui eu separei várias forminhas aqui na bancada, tá bom? Aqui tem 9 forminhas e a gente vai fazer essa receita no liquidificador, tá bom? Esse flan de leite ninho. Então vamos pro liquidificador bater tudo. No liquidificador vamos colocando aqui todo o nosso leite condensado, que vai ser a meia caixinha de leite condensado, tá? As medidas eu já passei pra vocês, né? Já vamos colocar aqui também o leite integral, o creme de leite no liquidificador, o leite em pó também, já vamos adicionando aqui. E a gelatina incolor hidratada. Todos os ingredientes são no liquidificador, pessoal. É bem prático mesmo, tá? Vamos fazer esse processo aqui. Vamos levar para bater agora por 4 minutinhos no liquidificador até ficar tudo bem homogêneo. E eu já volto aqui para mostrar para vocês como que fica. Bom, pessoal, aqui, ó, vamos encher as forminhas, já a batida do liquidificador já tá prontinho, vamos encher até, ó, até acabar de aparecer ali o conezinho, tá? Assim a gente vai fazer com todos aqui. Assim vamos fazer em todos os potinhos, esse flan é de leite ninho, ele é bem prático, porque como vocês estão vendo aí, ó, não precisa nem ir ao fogo, é só bater no liquidificador e colocar pra gelar. Aí você pode servir ele com uma calda de goiabada, com uma calda de doce de leite, com doce de leite, com Nutella, com o que vocês quiserem aí, tá? Tá utilizando pra finalizar ele. Depois eu falo pra vocês quantas forminhas vai dar mais ou menos ali, tá bom? Conta pra mim qual cobertura que você colocaria por cima dele aqui. Bom, pessoal, aqui tá todos os potinhos. Essa base me rendeu 9 unidades. Os potinhos são de aproximadamente 200ml cada um. Vai ser levado pra geladeira pra gelar na parte de baixo normal, tá? Não é no congelador não, que eu sei que sempre me perguntam. Então, pessoal, vamos levar pra gelar até endurecer. Uma horinha na geladeira e já já volto aqui pra mostrar pra vocês o resultado e desenformando eles junto com vocês. Deixei gelando cerca de uma horinha na geladeira. Aí ficou assim, bem firminho. Essas forminhas, como elas são próprias pra esse tipo de sobremesa, não precisa estar untando a forminha, tá? Se você for utilizar potinhos plásticos, né? Assim que nem esse meu aqui, parece uma forminha de pudinzinho, não precisa untar com óleo, porque daí como é, a gente utiliza gelatina pra fazer o flan, ele fica bem firminho que ele solta da embalagem, tá bom? E precisa colocar a gelatina pra chegar nessa textura assim, firminha. E fica uma delícia. O leite ninho, né? O leite em pó, que você queira usar aí, vai dar uma cremosidade pra receita, sabe? Pega uma textura bem legal mesmo. Então eu tava doida querendo fazer. Eu já fiz aqui, pessoal, já pensando como que ficaria perfeito a gente utilizar aqui pra finalizar por cima uma geleia de frutas vermelhas ou uma geleia de morango. Imagina uma geleia de maracujá. Pessoal, tem vários tipos aí, né? De geleias, doce que dá pra você colocar por cima aí, que vai ficar muito bom. Eu já pensei ele com uma geleia de frutas vermelhas, eu acho que vai ficar perfeito também pra tá vendendo. Caso você quiser também fazer, você pode colocar a geleia no fundo dos potinhos e depois colocar o creme por cima e levar pra endurecer, tá bom? Que daí quando a pessoa desenformar, já vai cair a geleia ali juntinho. Então é isso, pessoal. Gostaram da receita? Comenta aqui que a gente quer muito saber. Bom, pessoal, nossa sobremesa tá pronta, nossos flan de ninho estão prontinhos aqui. E já quero mostrar pra vocês bem de pertinho esse resultado, hein? E olha que gracinha que fica, né, pessoal? Aqui eu já coloquei a tampinha e já, ó, tá aqui eles. Todos ficam assim, ó, desse jeitinho. Ó, todos ficam assim.
com a tampinha, né? Tá vendo? Aí se você quiser desenformar ele, pode informar na própria tampinha. Eu já vou mostrar pra vocês como que eu faço pra desenformar o meu. Tá bom? É bem simples mesmo. Então, pessoal, eu vou mostrar pra vocês o resultado bem de pertinho dos nossos flãs. Você pode servir ele aí, né? Junto com uma calda, com uma geleia, com uma ganache, com frutas, do jeito que você achar melhor aí. Conta pra mim qual que seria a melhor finalização pra essa sobremesa aqui de ninho. A gente quer muito saber. Uma geleia de morango aqui ficaria perfeito, de frutas vermelhas, né, pessoal? Ficaria bem gostoso mesmo, já que ele é bem neutro, ele é um docinho leve. Então, ó, me rendeu aqui 9 unidades. A outra tá aqui no cantinho, eu tava tirando foto, a outra tá aqui no cantinho, tá bom? Mais 9 unidades no total que me rendeu aqui a minha receita. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu quero pedir pra você também compartilhar essa receita aí. Compartilha essa receita com quem vai ficar te devendo aí um flan desse daqui. Manda pra alguém que tá precisando de uma renda extra, que é uma dica bem fácil e gostosa pra vender. Que você vai ajudar a pessoa e também vai ajudar eu aqui compartilhando os vídeos do canal, tá bom? Então agora vamos pro resultado final da receita. Ó, pessoal, aqui ó, foi só apertar a forminha e já soltou aqui ó o nosso flanzinho de dentro da forminha. E olha que gracinha que fica, né, pessoal? Parece que ainda tá com a forminha aqui em cima. Mas já soltou, desenformou certinho o nosso flan. Então, ó, pode servir com a geleia, com a calda, do jeito que você quiser. Aqui, ó, vai servir puro mesmo, tá bom? Uma sobremesa gelada de ninho. E fica bem gostoso mesmo. Olha como fica a textura dele. Facinho de fazer, receita rápida, prática, do jeitinho que vocês gostam aí. Conta pra mim o que você achou da receita, se faria pra comer ou pra vender, que a gente quer muito saber aí, tá bom? E eu espero que vocês estejam gostando das receitas que passe vendo, que tô trazendo aqui no canal, tá bom? O seu feedback é muito importante pra gente, a gente fica muito feliz com o comentário de vocês, pessoal. Às vezes a gente tá assim, né, pensando o que gravar, vocês já deixam comentários aqui, animando a gente, né, falando sobre receita, sobre o vídeo, né? Sobre a forma que a gente tá gravando aí os conteúdos, tá bom? Então já vai deixando seu feedback aqui nos comentários. Como eu falei, é muito importante pra gente o feedback. E essa foi a receita de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado mais dessa receita de hoje, desse nosso flan de leite em pó, leite ninho, jeito que vocês quiserem chamar aí, tá bom? Espero que vocês tenham gostado desse flan. Rendeu 9 unidades. Se dobrar a receita, vai te render 18 unidades aí, tranquilamente, pra você tá fazendo na sua casa. Bom? Então, pessoal, já vai comentando aqui pra mim o que você achou dessa dica, deixando seu feedback aí abaixo pra gente também. A gente fica muito feliz em ver os comentários de vocês. E conta aqui pra mim também se vocês querem mais receitas de fácil venda ou se vocês preferem, né, receitas mais individuais. Deixa aqui pra gente que a gente quer muito saber, tá? A gente tá de olho nos comentários em tudo que vocês estão comentando aí. Então já vai deixando tudo que você quer ver aqui no canal. Então é isso. Essa foi a receita. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.